E agora com mod amplo, nossa bazuca tá gigantesca, né? Agora sim, ó. Agora eu tô fazendo buraco de responsa e rápido, né? Só que gasta energia, né? Fala, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Astroneer, né? Depois do primeiro episódio aí, bem interessante, né? Bem descontraído, né? O primeiro episódio, deu pra dar uma olhadinha já no sistema de missões, mais ou menos. Vamos lá, vamos continuar aqui com esse. Opa, acho que ali é cobre, né? Peraí. Mas antes disso, vamos dar uma olhada aqui na minha mochila, porque eu coloquei a minha lâmpada virada para cima. É o meu holofote aqui. E eu não quero ver nada em cima. Interessante seria colocar o holofote ou nas costas, né? Para que ele ilumine a minha parte de trás, né? Ou colocar o holofote na arma, né? Na lateral da arma. Que aí eu vou ter dois pontos de iluminação, né? O ponto da arma. Deixa eu levantar a arma aqui. Vou ter dois pontos de iluminação. O ponto da arma e o do meu capacete. O holofote ele é meio inútil, né? No Astroneer, né? Ele é meio inútil. Porque a gente já tem uma fonte de luz fixa, né? Que é no nosso capacete. Mas vamos lá, vamos recolher aqui meus materiais e voltar na base. Pegar ali no caminho, se eu não me engano, um pouco de. Vou pegar o cobre, porque eu tenho certeza que eu vou precisar. Opa! Rapaz, esqueci de colocar. Ih, rapaz! Aí. Sobe aqui. Podia ter aumentado o terreno lá, né? Mas. Agora sim. E. Dei botão errado, ninguém viu. E garoto. Mais um aqui. Mais um aqui. Aí, agora sim. Oh, caramba. Aí, saca a pistola. Quero pegar. Sei lá, pelo menos umas duas unidades de cobre, né? Acho que eu vou precisar já já. Pois. Avisando que tem mais por aqui, ó. E, rapaz, esse cobre aqui, não sei não, hein? Precisava do mod impulsionador, né? Tá, deixa pra lá. Depois a gente volta pra pegar o cobre. Não tem problema, não. Eu tentei pular ali na ponta, ali, mas não consegui, não. Eu vou deixar esse caminho de cordões aqui. Acho que tem mais cobre ali, ó. É, tem mais ali, ó. Então já sei onde tá, né? Pelo menos isso, já sei onde tá perto da base aqui. O cobre. Agora eu vou retornar pra base e levar um pouco de pesquisa, né? Me engano, eu passei por uns negócios aqui de pesquisa que tá preso nas árvores. Passei por um aqui e não vi. Eu tinha visto um aqui. Tem um carrinho ali. Eu não vi. Tem aqui nesse carrinho de bom pra mim. Opa! Painel solar pequeno, olha aí. Tem mais alguma coisa? Não, né? É, realmente. Parece que não. Beleza. Continuar, pegar um pouco de argila. Ah, tá aqui, ó. É isso aqui que eu vi. Levar isso aqui pra base. Pegar um pouco de argila. Ah, aqui tem mais cobre, ó. Larga isso aí, mano. Malaquita, isso. Não lembrava o nome nem ferrando. Já sei que do alumínio é leterita, né? Tem mais? Eu acho que aqui é só, né? Não, tem mais aqui. Não sei se eu tô pegando orgânico. Isso aqui é orgânico, Marcelo. É burro. Eu tinha visto. Que é resina, mas eu tinha visto junto com a resina. Cadê? Junto com a resina. Aqui, ó. Argila. Pior que tá tudo misturado. Nossa, tá muito. Aí, argila. Pelo menos um de argila eu vou precisar. É para fazer o meu mod de broca, se eu não me engano, eu preciso fazer uma cerâmica antes.
E vamos pegar de volta aqui o pesquisável ali, né? E aí a gente chegando lá, a gente confere as missões. Beleza, vamos lá, voltando para a base. Ok, vamos colocar aqui para pesquisar esse troço aqui. Parece que tá faltando energia. Não tem problema, a gente tem energia aqui. Pega um desse. Pega um desse. E põe aqui, né? Já um painelzinho solar. Tá à noite ainda, mas já já vai ser iluminado. Pega mais um desse. E pega mais um desse. Ligar tudo isso aqui. Esse aqui nesse aqui. E liga este aqui neste aqui. Ligar aqui para dar energia. Pra fazer essa pesquisa aí rapidão. Aí, beleza. A pesquisa tá sendo feita. Então vamos lá. O que que a gente precisa aqui nas missões? Deixa eu dar uma olhada. Botão errado. Missões. Pela ciência. Ah, esse aqui é só pegar, né? Esse eu já fiz. Deixa eu voltar ali. Nesse painelzinho aqui. Pela ciência, só pegar. Obrigado. 250 bytes. Leve um byte. Manda. Vamos lá. Refabricando. Desbloqueie, imprime e acopla o modo de aceleração. Eu já desbloqueei, né? É, na mochila. O mod de aceleração, que é esse aqui, modificador de velocidade. E o mod de broca. Agora eu posso desbloquear ele. Precisa de uma cerâmica. Bloqueia. O mod de aceleração precisa de zinco. O zinco eu só encontro nas cavernas. Então eu vou ter que descer. É, desbloqueia e imprime um fundível quente. Não, desbloqueia e imprime um fundível. Que é fundível quente é o nome da missão, né? Refina alumínio a partir de laterita. Beleza. Então vamos lá. Aqui a gente precisa de um fundível que é na impressora média, né? Olha o bicho aqui, ó. Bloquear. E aí, dá uma olhada aqui na impressora média. Eu preciso de um fundível. Para fazer o fundível, eu preciso de mais uma resina. Eu tenho aqui o suficiente. Muito bom, Marcelo. Você acabou de desligar. Não era para desligar. Tenho nada de. Tá, beleza. Pega a resina. Fundível. Imprimir. Faltou energia, né? Dá para ver ali que tá vermelhinho ali. Pega esse cara aqui, põe aqui. Vamos conectar outro e ligar aqui. A mania minha de segurar o shift, eu fico puxando direto as coisas que não é para puxar. Vem aqui, vamos pegar um pouquinho aqui de orgânico. Muito, muito fácil, né? Vou levantar a arminha aqui e pegar mato, né? Mas como a grama dá pouco orgânico, vamos direto para essas grandes aqui, ó, que elas vão dar muito orgânico pra gente. Rapidão, ó. Quanto maior, mais orgânico, né? Aí já tá até caindo no chão. Rapidão. Muito fácil pegar orgânico. Pelo menos aqui no início do jogo aqui é bem tranquilo. Põe um orgânico aqui. Orgânico aqui. Um orgânico aqui que acabou de acabar. O restante vamos jogar no chão para deixar disponível. O fundível está sendo impresso. Depois do fundível. Eu vou precisar imprimir uma plataforma para pôr ele, ou então eu posso pôr, acho que não, nessa plataforma não dá. Vou ter que imprimir uma plataforma grande B. Essa aqui, ó, vou ter que imprimir. Eu vou colocar ela por aqui, assim, mais ou menos. Então, se eu não me engano, vai resina, acho que três resinas. Câmara de pesquisa, plataforma do Z, plataforma grande A. Essa aqui, plataforma grande B. Pode botar para imprimir também. Certinho. Nossa, que rápido. Tá rápido ou bugou? Ah, eu descompactei o fundível. Nada a ver. Sei que eu tava. A caixa eu achei que já era o outro ali. Virar esse fundível pra cá. Ele vai ficar aqui mais ou menos, ó. Posição. Só imprimir ali. Aí nas missões. Leve um byte. Ganhe mais de 2 mil bytes. Bytes são usados para desbloquear, beleza. Ah, isso já está concluída, seu cabeção. Aqui, ativo. Beleza. Essa eu consigo fazer uma, né? Que é o mod broca. O mod broca eu já consigo liberar. Fundível eu já fiz, só falta eu refinar o alumínio. Vamos amostrar. Eu preciso encontrar e usar amostras de pesquisa. 0 de 10. Eu acho que essas amostras de pesquisa são as pequenas. Esse troço aqui. Descompactá-lo. Plugar aqui. Pega o fundível.
Vira ele pra cá. Ativar. E agora vamos colocar aqui pra começar a malaquita. Boa. Não era malaquita, era argila primeiro, mas vocês entenderam que eu fiz errado, né? Já tá pesquisando. Aqui já vai acabar o meu material. Vamos dar uma olhada aqui que eu preciso pra fazer um gerador. Gerador aqui. Cadê? Parte de energia. Não, é na impressora pequena. Não, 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 não. Aqui, ó, gerador. Eu preciso de um alumínio e um tungstênio. Legal. No tungstênio eu só vou... Nossa, produz 9 unidades. Não lembrava disso não, eu achava que era menos. Ah, que é, tá, foi rebalanceado, né? Pro painel solar eu preciso de cobre e vidro. Eu consigo fazer isso aqui. O painel solar eu consigo fazer. Eu consigo pegar quartzo e transformar em vidro. E cobre eu tenho um já guardado. Então esse aqui seria interessante eu desbloquear ele logo mais. Não vou desbloquear agora que eu posso me dar mal, né? Gastar esses bytes assim à toa. Alumínio e cerâmica. Também dá pra fazer. O de vento, 2,5. E bateria, lítio e zinco. Zinco eu consigo pegar aqui, lítio não. Né? Lítio eu tenho que ir pra outro planeta. Ele armazena 512 unidades. E produz 5 unidades. Então ele funciona como um gerador de 5 unidades, mas ele consegue armazenar 512. E o GTR, né, que produz 4 unidades. Ó, cerâmica na mão. Pimba. Subo aqui. Cadê meu mod de broca? Gerador pequeno. Eu liberei ele, fala nisso. Dá uma olhada aqui. É na mochila, né? Mod de broca. Clicou. Tá desbloqueado já. Só fazer. Luz de trabalho, bateria pequena, extensores, mod impulsionador, mod broca. Pode. Beleza. Aí o mod de broca a gente tem que espetar a mochila em qualquer lugar. Bota essas células aqui. Já vou conseguir gastar todas elas. Beleza. Tá ligado. Ó. Tá verdinho aqui é porque ele tá ligado. Tá ativado. Se eu quiser desativar, F. Né? Tem segredo. Ele ativado aí o tempo todo. Agora a gente consegue furar mais fácil lá aquela parte onde a gente tentou tirar o cobre lá no início, né? A malaquita. Vamos lá. O que eu preciso agora? Eu preciso descer para uma caverna e ir atrás de zinco e dessa missão das pesquisas. Normalmente tem um pouco de pesquisa aqui na parte superior. Aqui, ó. Acho que aqui é pesquisa. Ó, isso aqui é pesquisa, ó. Ó. Olha lá, 2 de 10. Tá, mas lá embaixo nas cavernas também tem. Caramba, isso aqui é bem fundo, né? Essa ravina aqui. Bem fundo. Tinha um lugar aqui onde eu tinha começado a abrir um buraco, mas eu acho que no caminho aqui... Deixa eu pegar de volta meus... E boa. E pegar... um pouco de orgânico, colocar em cada um, desligar os três, né? E fazer alguns cordões. Aí, boa. Ih, caramba, o que eu fiz aqui? Nossa, eu fiz uma impressora pequena. Tô de parabéns. Não posso desfazer, né? Infelizmente. Realmente, eu tô de parabéns. Agora eu tenho que ir atrás de composto. Eu vi composto aqui. Pra cá. Ah, aquilo ali é amônia? Ih, acabou meus... Aqui é amônia. Tudo misturado. Aqui, ó. Tem mais? Tem. Amônia é pra fazer combustível, né? Ficar esperto do meu oxigênio. Agora minha broca tá bem mais rápida. Preciso fazer um mod amplo também, né? Eu não lembro o que eu preciso. É até melhor dar uma olhadinha lá depois. Tá bem espalhada a amônia aqui, ó. Aí, pronto. Uma só tá bom. Vou voltar aqui. Tinha mais uma pesquisinha ali no chão. Aproveitar. E boa. 3 de 10. Liberou os sinais ali, mas eu nem vou pegar. Deixa eu ver o que eu preciso pra fazer. Na mochila. O mod amplo. Eu preciso... de zinco. Tá, é o que eu tenho que ir atrás mesmo. Não vou nem gastar agora os bytes, porque nunca se sabe, né? Deixa eu colocar ali o outro negócio pra pesquisar. Enquanto eu tô fora, ele vai pesquisando
aqui, ó. E garoto. Vou deixar o painelzinho solar aqui, né? Painel solar pequeno, porque eu vou entrar nas cavernas. Vamos colocar aqui de volta essa amônia e o restante tá livre. É, eu vou arriscar tentar encontrar com o posto lá embaixo para fazer mais cordões, né? É realmente arriscado, né? Porque se não encontrar, vou ter que voltar. Ó, mais pesquisa aqui. 4 de 10. Na verdade, 5 de 10, né? 5 de 10. Aqui, a caverna que eu encontrei. Composto. Eu tô muito sortudo nesse jogo. Vou pegar aqui um pouquinho de... Pegar com cuidado, né? Pra eu não detonar aqui minha descida. Composto. No teto eu posso arregaçar. Só dois. Beleza. Só pra eu fazer os cordãozinhos. Cabos. Fiz impressora pequena aquela hora. Sou um retardado mesmo. Aê, agora sim, vai melhorar. Beleza. Aí se... Vamos descer. Modo exploração ligado. Epa, já errei aqui, ó. Já errei feio aqui o cordãozinho. Chamo de cordão por costume, né? Quem é mais antigo aí no jogo lembra que antigamente o nome era... Itapiado. Pô, não é uma caverna. Mas agora vai ser. Tô confundindo toda hora o botão. É que eu troquei os botões aqui. Tá valendo? Tá valendo. Não é uma caverna, mas agora vai ser. Aí, ó. Falei? Aí, tá vendo? Tá aí na caverna de verdade. Opa! Já vi alumínio ali. É, mas tem uma caidinha meio estranha aqui. Eu não vou arriscar, não. Vamos fazer aqui um caminhozinho decente aqui para igualar tudo. Cordãozinho. Aqui eu consigo subir? Não tem problema. A gente iguala de novo. Essa altura aqui é assim. Tem que ser safe esse jogo aqui. Tem que sempre ser safe. E se você fizer um vacilozinho e cair num lugar onde não deveria, pode ser seu fim. Será que aqui o holofote funciona no teto? Vamos testar. Besteira. Não é que funciona? Olha lá, tá iluminando o teto. Aí que da hora. Muito bom, gostei. Dá pra usar então o holofote em cima pra iluminar o teto. Beleza, eu tenho que pesquisar isso aqui. Eu tenho que pegar a laterita, que eu vou precisar do alumínio. É. É, o orgânico eu não vou precisar não, já eu solto ele de volta. Eita, caiu no chão? Astroneer é um jogo, querendo ou não, de gerenciamento de recursos, né? Chega um certo momento que você tem que abandonar um recurso em detrimento de outro. E é isso que a gente vai fazer aqui agora. Então eu vou soltar isso aqui. Esse cordão aqui eu já vou usar, então dá uma segurada nele. Então já peguei dois alumínio. Eu não lembro quantos alumínio eu tenho que levar de volta, mas vamos continuar explorando mais um pouco, que ainda tem uma célula de energia para gastar. A gente pode simplesmente continuar indo, avançando. Aqui tem mais material aqui para mostrar. 8. Achei aqui um item de pesquisa para a gente levar. Deixa ele separado. Ver se tem mais alguma coisa. Não, só destroços. Aqui tem alguma coisa. Câmara de pesquisa quebrada e mais nada. Opa! Botar isso aqui pra lá pra gente levar de volta. Pesquisa aqui. Cuidado com essas plantas aí. Olha o Marcelo. É o R. Tô me acostumando ainda com os novos controles que eu coloquei. Eita, que susto. Beleza. Não caiu nenhuma
Aê, consegui desbloquear. Será que eu já posso pegar? Só mostrar. Três cabos. É, não. Amostra. Não caiu nenhuma... Como é que é o nome? Nenhuma semente. Coloquei isso aqui no lugar errado. E garoto. Essa exploration aqui. Então... descer mais? Eu preciso de zinco, né? Eu preciso de zinco, é verdade. Caramba, outra caverna sem saída. Cria então a nossa saída. Aí, ó. Sempre tem uma saída. Não esqueça que o planeta é redondo. Então, quase que eu fiz besteira. Cabinha aqui. Esse aqui eu pus errado. E... às vezes você olha assim e fala, ah não, tá safe. Mas aí, querendo ou não, você tem uma perspectiva errada. E acaba fazendo caquinha. Então, pegar aqui essa inclinação. Ok, o jogo me deu uma trollada aqui na inclinação. Mas é essa inclinação aqui. Ih, rapaz. Aqui. Aí, boa. Continuando. Acabou meus cabos. Ah! Eu acho que ali é zinco. Mas não tem composto. Acabou meus cabos. Tem nenhum composto aqui em volta? Vou ter que voltar lá no começo pra pegar composto mesmo? Opa, aqui tá maquinado, hein? Vários itens de pesquisar. Tem resina aqui, daria até pra montar uma base aqui embaixo aqui pra botar pra pesquisar esses itens aqui. E aquilo lá na frente? E o que é aquilo? Vou voltar aqui e pegar um pouco de oxigênio. Ah, é composto aqui? Rapaz, eu tô sortudo mesmo, hein? Sobe a mochila. Cabos. Cabos de novo. Boa. Caramba, a célula de energia tá durando mais agora. Antigamente essas células de energia não duravam nada. Quero ir naquela direção ali primeiro. Vamos lá. Exploration 1. Quero saber o que é aquilo lá na frente, o amarelo. Talvez eu já saiba, eu só esqueci. Tentando. Aí, boa. Aqui temos troços, troços, pesquisa, pesquisa, destroços. Beleza. Quando? Mais destroços. Imagina se esse jogo aqui os caras colocam um esqueminha de coisas mais hostis, né? Uns monstros. Parada nesse estilo. Pra onde eu tava indo? Falta que faz a bússola. Ok, ela tá mostrando que eu tô abaixo de tudo que eu tenho marcado que tá lá em cima. Minha base tá logo acima de mim, eu acho. Eu acho que eu fui trollado. É isso aqui que eu vi de longe, ó. Foi isso aqui que eu vi de longe. Tá, ah, vamos continuar pra lá. Não achei zinco antes. Deixa eu desligar essa bússola aqui, que ela é meio chata, né? Mais pesquisa. Very good. Na verdade, eu já achei zinco, né? Eu tô vindo pra cá de alegre, né? Achei zinco e alumínio, é o que eu preciso, tá? Eu não preciso continuar essa exploração aqui, não no momento. Eu preciso voltar e evoluir, né? Não faz sentido eu continuar descendo à toa. Vamos voltar. Pegar essa direção aqui e voltar ali onde eu vi o zinco. Né? Que foi... que foi... pra cá. Eu vi o zinco pra cá. É zinco mesmo ou é... vamos fazer aqui um...
Modo safe, né? Modo safe ligado. Valeu. Nice. Aí, garoto. É zinco. Cara, as cavernas estão mais bonitas, né? Nossa, mano. Comparado com o que era antes do jogo, você tá maluco. É blenda, não é? Não é zinco direto. É blenda. Eu preciso dar um trato nessa blenda aqui. Um. Dois. Tem que deixar algumas coisas, como eu falei, né? Mas tem bastante zinco aqui, ó. Mano, essa célula de energia, eu tô impressionado como ela tá durando agora. Eu não consegui nem gastar o que eu tenho na bateria. Então vamos lá, eu tenho aqui duas leteritas, né? Vamos pegar essa blenda. Tem mais espaço, vou deixar os cordões, não tem problema. Duas blendas eu vou levar. É, se eu girar aqui, talvez um item desse eu fique com espaço a mais. Eu acho que não vai descer nenhum item, não. Na arma eu tenho aqui uma leterita, tenho meu terreno aqui. É, eu não tenho nada que desce, então beleza. Tô levando blenda, tô levando alumínio. E vou no meio do caminho pegar o... No meio do caminho eu vou pegar aquele item de pesquisa. Vamos continuar, né? Levar tudo pra base. Pera aí que eu já volto. Ah, voltando aqui, ó. Eu encontrei aqui, ó, que eu tava... Por isso que eu desço com geradores de energia. Esse aqui eu acho que é o de só ligar, né? Não, precisa de pelo menos dois. Como foi bufado, né? Então acho que dois agora dá conta. Antigamente precisava de três. Aí, ó. Abriu. Antigamente precisava de três desses. Pra abrir um troço desse aqui. Ativa os dois. E veio aqui dentro. Espero que seja um negócio de pesquisa. É um negócio de pesquisar, ó. Dá pra levar. E esse aqui é energia também. A gente tem um monte de coisa aqui. Tá, eu vou abrir esse outro aqui também. Pra gente ver o que é que tem dentro. Pega um. Tem espaço, beleza? Depois a gente leva mais alumínio que tem ali. Esse aqui... Acabando meu oxigênio. Vou pegar aqui rapidão. Aquela respirada. Nossa, tava bem aqui na descidinha que eu não vi, ó. Volta aqui. Conectar ele aqui, ó. Um... Tem uns que é só carregar, né? Eles aparecem uma barrinha do... Acho que esse aqui é só carregar, ó. É, tá vendo? Esse aqui é só carregar. Então não importa quantas unidades gera. Então, volto isso aqui pra cá. Outra pesquisa. Vou pegar. Vou desligar e vou deixar esse gerador aqui. Tá? Sobrou espaço ainda pra alguma coisa? Não, mas eu tô levando dois itens de pesquisa. Eles dão muita pesquisa se colocar eles na câmara de pesquisa, ao invés de pesquisar eles aqui na mão. Geradores deixa aqui, que eu vou voltar e pegar eles quando eu descer de novo. E eu não peguei o item de pesquisar, né? Eu separei ele aqui. Não peguei. Muito bom, Marcelo. Você tá realmente... Parabéns hoje. Vou pegar ele aqui. E aí eu volto pra base e a gente finaliza o episódio por lá. Aquele aqui, ó. Aí, beleza. Pronto, retornamos à base. Isso aqui eu não vou pôr pra pesquisar agora. Deixa ele aqui. Porque eu vou colocar esses caras aqui pra pesquisar. Ele vai me dar 1000 e cacetada de byte aí em 4 minutos. Ó. É muito mais do que esses itens normal dão. Então vou colocar o outro aqui. Beleza. Aqui eu vou colocar agora pra fundir o quê? A leterita que eu preciso pra fazer a missão. Né? E a blenda. Eu preciso para fazer o zinco. É, então coloca aqui. Coloca a leterita aqui. Coloca isso aqui. E eu preciso de mais fontes de energia. Acho que eu tô trazendo um gerador, né? Já espeta aqui e já liga. Beleza, minha mochila tá vazia agora. Acho que eu tenho alguma coisa para tirar daqui dessa... Da minha
Pistola? Aqui, ó. Tem mais leterita pra tirar da pistola. Posso colocar ela... Esse cobre aqui já tá pronto, então deixa ele separadinho. Aí, leterita e blenda. E aqui eu termino uma missão. Muito bom. Tá rolando ali a pesquisa. Ainda tá faltando energia. Seria legal fazer mais um geradorzinho pequeno. Ou... Alumínio. Aí eu preciso da blenda, né, que tá fazendo aqui agora. Vou desativar isso aqui rapidinho. Eu não posso cancelar, se eu cancelar é burrice. Quer dizer, poder eu posso, mas acho que cancelar é burrice. Deixa eu ver o que eu tenho mais aqui. É, a bateria, posso colocar a bateria. A bateria pequena aqui, ó. Colocar ela em qualquer plataforma, ela já vai gerar energia. Aí, ó. Gastar ela, porque eu tô carregando ela à toa, né? E aí, se eu não me engano, com o zinco, alumínio, 2 de alumínio. E aí, se eu não me engano, com o zinco, a gente pode... Ah, é blend aqui. A gente pode fazer células de energia com o zinco, direto. A gente pode produzir direto uma célula de energia. E pelo visto elas estão bufadas, né? Mais um alumínio. Vamos... Enquanto ele vai fazendo ali as blendas, vamos ver na pesquisa aqui o que, que rolou. Examinar. Vamos a mostrar, me deu 3 cabos. Mestre do unboxing. Me deu... Um bug e um esquema de bug? Você tá zoando. Manda pro pai. Fundível quente me deu uma armazenagem média. Beleza, refabricando. Eu preciso fazer só agora o mod de aceleração. Que vai o zinco. Certo? Abre a mochila. Mod impulsionador, é esse aqui. Muito bom. Saca a pistola. Coloca ele aqui. Beleza. Eu falei que minha escavação estava mais rápida. É... Mas agora vai ficar mais rápida ainda, né? Porque eu tô com o mod impulsionador. Ó. Filezíssimo. E agora eu preciso do mod amplo. Né? O mod amplo... Eu fiquei com medo de pesquisar ele, mas agora que eu tô com muita pesquisa... Eu vou pesquisar ele sim, ó. Milão, ele usa um zinco também. Pega aqui. Terminou ainda? Vai terminar agora. Pega o zinco. Saca a mochila. Mod amplo. E aí agora com o mod amplo, fica top do top. Coloca aqui o negocinho de terreno. E agora com o mod amplo, nossa bazuca tá gigantesca, né? Agora sim, ó. Agora eu tô fazendo buraco de responsa e rápido, né? Só que gasta energia, né? Beleza? Vou aproveitar então, vamos ver se falta alguma missãozinha aqui só pra gente finalizar. Não, botão errado. Vamos direto aqui na missão. Refabricando uma centrífuga de solo e uma... E o esquema da centrífuga de solo. Obrigado, isso é caro. E faltou alguma coisa para fazer aqui, só pra gente finalizar. Não, agora são missões novas. São missões novas agora. Essa aqui do Lítio eu nem consigo fazer nesse planeta. Um conceito nuclear, ativar o núcleo. Beleza. Tá ótimo. Finalizar esse episódio por aqui. Nossa arma tá completa. A gente se vê no próximo episódio. Talvez eu vá lá pegar uns itens lá antes de gravar o próximo episódio, né? Pra gente não ficar depois esperando por blenda, essas coisas. A gente se vê lá. Valeu. Falou! Watching it end again and again.